Tatu. São mais de 31 obras entre instalações, fotografias, desenhos, clipes, performances e 19 filmes de Laurie Anderson, que tem como base de trabalho uma das mais antigas formas de comunicação. But I know you. Ela é uma contadora de histórias. Num breve passeio com Marcelo Dantas, curador da exposição, vimos e ouvimos travesseiros, mesas e principalmente as paredes falando pela artista. Isso aqui eu adoro. Pouca gente prestou atenção no que é isso, mas isso aqui é uma trança entre o New York Times e o China Times. Nos três andares do CCBB estão obras criadas na década de 70 até as mais recentes. Trabalhos que retratam bem o perfil subversivo da artista, lembrada como criadora da linguagem multimídia nos anos 80. Essa geração que na realidade está acordando agora para a música eletrônica, acordando agora para a cultura digital e tudo mais, que isso tem uma origem. Essa história vem de uma história muito verdadeira, muito vinculada às artes. Tem uma época que esse trabalho era datado e outro, agora ele é vintage. Isso que está fazendo aqui atrás parece que é uma foto de uma pessoa dormindo, mas não é. A própria Laurie, né, que se colocou como uma performance, e ela fez aquilo que era o que pode se considerar um ato subversivo, que é dormir em público. Essa performance foi a que a gente iniciou, a do gelo, dos patins de gelo. Ela aconteceu aqui no CCBB também. Então a gente pegou uma documentação de 74 dessa performance. Isso também aconteceu aqui. Não faz muito tempo que Laurie Anderson veio ao Brasil e contou no programa Metrópolis sobre a experiência de falar com o público brasileiro e pintar as paredes do Centro Cultural Banco do Brasil. Três dias. Eu fui rápida, muito rápida, porque eu olhava e via outra parede branca. Fiquei como criança. Tudo aqui serve para contar histórias, e esse é realmente meu prazer, minha diversão. Não é a tecnologia. Você usa música para contar histórias, usa pintura. Essa foi a terceira visita da artista ao Brasil. E dessa vez ela repetiu a performance Do It So Nice, criada em 1975. O Do It So Nice é sobre o tempo, sobre início e fim. Os patins sobre os blocos de gelo são um mecanismo de tempo. E essa retrospectiva, essa exibição, é sobre o tempo, é um olhar para trás. Antenada com o mundo, Laurie Anderson acredita que o artista também tem papel político. Quando se fala em arte política, sempre pego o exemplo de Bob Dylan, que cantou Os Perdedores. Do artista, o que se espera é que ele se expresse. Não sei por que poucos artistas se posicionam politicamente. Talvez porque se você critica, você não será amado por muitos, que são conservadores e gritam, primeiro a América. Quanto ao maridão, o cantor Lou Reed dar palpites no trabalho da artista, ele quis acompanhar minha última gravação. Aí pensei, será uma boa ideia? Porque fica em cada detalhe. Lou é mais rock and roll. Ele me fala para não ser tão perfeito. No one dreams of being a doctor or a lawyer anyway.